Thank you.
Thank you.
Pelo lado! Entre pelo lado! Vem cá, meu amigo. Todo novo cliente é uma bênção. Você realmente está vendendo algo aqui? Temos água, clara como cristal, sem diarreia depois. Tem praticamente o frescor dos anjos, hã? 4 litros por 5 quilos de comida. Também aceitamos ouro. 5 quilos de comida por água? O quê? Vai querer cobrar o ar também? Opa, parece que temos um pechincheiro. Olha só, seu corno. Tá vendo ali? Aquele é o Roscoe. A gente manda os pechincheiros pra ele. Ainda quer discutir? Hã? Mas deixa eu dizer, quem sabe você pode trocar seu carro por água. Vai se ferrar, babaca. Então é isso. Rapazes, acabem com ele. Você se ferrou. Tá com medo do quê, cara? Isso só acaba quando eu falo com você. Vamos acabar logo com isso.
Isso é tu? Tá com medo do quê, cara? Enfrenta como um homem.
Você já era, escutou? Jazir me enviou. Quer dizer, o Esg que fez isso. Você é um dos três que se perderam? O único que sobrou. Sou o Ali. Eles foram atirados para aquele animal. Escuta, Ali, esse lugar tem que ser ao menos meio operacional. Caso contrário, os bandidos não teriam nada de água. Os bandidos têm água aqui, mas não tem nada na fazenda. Talvez a gente possa redirecionar as coisas. Certo. Aqui vai. Cruze os dedos. Se fizermos isso certo, daqui a alguns minutos a fazenda vai ter água de novo. Não tá funcionando. Por que é que não tá? Merda. Eles devem ter fechado as coisas. E esse equipamento é super antigo. Se os canos estourarem, a gente tá ferrado. Eu vou abrir a válvula. Onde ela está? Eu não faço ideia. Só sei que não tá aqui. Siga a tubulação e vê se anda logo. Vai! Vou continuar tentando por aqui. Vai! Anda logo! Tipo de estação de distribuição, a tubulação termina aqui. Então procure pela válvula principal, cacete. Esse alarme de merda não para.
distribuição. A tubulação termina aqui. Então procure pela válvula principal, cacete. Esse alarme de merda não para. Ali, eu consegui, mas o lugar já estava inundado. E agora? A gente apenas espera? Sim. Deve ser só uma questão de tempo agora. Então tá tudo bem? Tá tudo mais do que bem. Acho que você acabou de nos salvar. Volte para a fazenda. Vou dizer a Jazir que, para um estrangeiro, até que você é um cara legal.
Olá, visitante. Procurando por algo? Água! Água! Temos água! Milagre! É um maldito milagre. É. Não falamos com estranhos. Água! Água! Temos água! A madre é misericordiosa. Obrigada, Kyle. Acho que um cara que quer tanto morrer pode ser uma grande ajuda para quem só quer viver em paz. Eu não quero morrer, Esgue. Eu só não aguento isso. Bom, de qualquer modo, você realmente fez algo espetacular pelo pessoal aqui. Tenta falar com meu pai agora. Aposto que ele vai mudar o discurso. Obrigado, Esgue. Não. Eu que agradeço. Você não sabe o que acabou de fazer pela gente. Nossos poços estavam poluídos desde o último mês e as pessoas estavam ficando cada vez mais doentes. Você não sabe o que acabou de fazer pela gente. Nossos poços estavam poluídos desde o último mês e as pessoas estavam ficando cada vez mais doentes. Talvez eu estivesse enganado sobre você, estrangeiro. Então, será que dá para responder minha pergunta agora? Sobre o remédio? Siga-me, por favor. Jazeer, em Haran, estamos ficando sem antizina. Eu estou em busca de qualquer coisa que possa salvar meus amigos, se tiver algo. Sim, estrangeiro, nós temos algo. Temos nossa fé e nossas orações para a madre. Fé? Eu não quero soar desrespeitoso, mas você está dizendo que as orações impedem vocês de se transformar. Isso é um problema seu, sua falta de fé. É a mesma coisa com os outros estrangeiros. Nós acreditamos na madre e ela nos protege. Não precisamos desse tal de antozina, ou o que quer que seja. Tá. Tá bom. Tem algum jeito que eu possa falar com essa tal de madre? Ela é uma santa. Ela só fala com aqueles conhecidos como sem-rosto. Mas talvez, talvez você possa fazer com que eles te notem. Se você ajudar na nossa comunidade. Do jeito que a coisa tá, eu faço qualquer coisa. Fala do que tá precisando, o que tem que ser feito por aqui. Você tá falando sério mesmo? Então tá. Eu cuido dessa fazenda. E meu amigo Hassan cuida do posto de gasolina perto da zona segura. Observe ao redor. Logo vai achar trabalho para mais de um homem. Thank you.
Thank you.